A The Ares chegou, família. Que killerzinha mais incrível. Comprei essa skin aqui pra ela, que veio skin de gelo. Inclusive, vieram umas skins de gelo lindas no jogo, certo, velho? Eu peguei essa aqui dela, mas pra quem não viu a aparência dela, ela é assim, ó. Toda, cara. Olha lá, eu... Meu Deus, essa skin de gelo aqui, cara... Não dá, irmão. Muito lindo. E vamos jogar com ela, velho. E vamos aqui com essa build, certo? Essa buildzinha é incrível, mano. Eu não vou explicar perk por perk, mas são novos perks dela, que eu já cansei de explicar pra vocês nos outros vídeos. E o Barbecue Shadowborn clássico, né, velho? Shadowborn pra poder vencer a partida e Barbecue pra poder ganhar mais ponta, né, velho? E aqui vamos com o Charcoal Stick. Basicamente, quando os corvos estão indo em direção aos caras, eles não aparecem, eles ficam invisíveis. Então, é muito bom esse addonzinho aqui. E esse aqui, basicamente, pro cooldown do corvo ser menor, pra eu conseguir usar ele num curto período de tempo. Mano, e vamos com o nosso clássico Ebony Memento Mori pra poder usar o Morizinho dela, ainda mais com essa skin aí, incrivelmente bonita, velho. Ela chegou e eu percebi algumas coisas nela que eu não tinha me ligado na outra PTB, na PTB dela. Ela é uma killer estratégica, é tipo a Nurse, você tem que estudar o cara que você tá dando chase. Se ele ficar voltando muito no teu corvo, tentando desviar muito, você pode dar uns baits nele e aí você consegue derrubar ele incrivelmente rápido. Eu consegui trazer duas partidas incríveis pra vocês, onde eu consegui atirar absurdamente rápidas. Tinha hora que não, mas tinha hora que, meu Deus do céu, os caras caíam em 10 segundos. Então, essa killer é difícil, ela é boa e, meu Deus, eu amei ela, mano. Na moral, velho. Então é isso, nosso intuito é esse. Vamos dar uma playzinha com ela, velho, com esses perkzinhos, com essa build, mano. Como eu falei, tem que estudar quem você tá dando chase pra conseguir derrubar rápido. E foi isso que eu fiz, mano. E vocês vão gostar muito que eu trouxe duas partidas incríveis pra vocês contra times bons, mano. Eu sou o Souza Soul. E bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Haha. Você tá maluco? Eu tô muito feliz que ela lançou, velho. Já vou mandar um corvinho lá pra ver se tem alguém naquele gerador. Não tem ninguém lá, ok. O cooldown é bem menor, então é muito bom isso, velho. Vou botar um bagulho aqui, outro aqui, outro aqui. Vamos ver o que ele vai fazer. Algum pegar nele, perfeito, velho. Já vou dar um hit nele aqui, ó. Nota dele, nota dele, nota dele. Já vou pular aqui, ok. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele foi reto, aqui ele vai tomar um hit, não tem jeito, velho. Toma, amiguinho, perfeito, velho. Ele vai retão agora. Vamos ver. Vou botar o bagulho aqui, ó. Botar outro aqui. Derrubei ele. Vambora, amiguinho. Vambora. Porque ele tava com esses corvos aí nele, nem volta. Quando ele tá com esses corvos, não importa o lugar. Se o corvo for nele, ele vai cair, tá ligado? Perfeito, velho. Não botei num gancho branco, mas é a vida, né, mano? Botar outro aqui, outro aqui, outro aqui. Ver se eu pego alguém. Pra eu já conseguir bigulhar alguém. Realmente bigulei aquele cara lá, mas e tem um cara aqui no gerador, então vamos nele, velho. Perfeito, família, vambora, vambora, vambora. Aqui não tem nada pra ele, velho. Eu vou botar um bagulhinho bem aqui, ó. Beleza. Toma esse hit aí, amiguinho. Vambora, velho. Nossa, que killer legal de jogar, família. Você tá maluco, velho. Muito legal ela, mano. Vou ir por aqui agora, vamos ver o que ele vai fazer. Toma aí. Ah, ele não caiu, velho. É porque a grama não deixa. Por algum motivo a grama não deixa, velho. Botar um bagulhinho aqui. Outro aqui. Outro aqui. Nossa, quase que chega nele, velho. Foi muito close, mano. Ele já conseguiu se desespelhar. Ah, não. Ainda tá espelhado, velho. Droga, ele tava na minha... Ui. Ai, conseguimos derrubar ele. Perfeito. Você tá maluco, velho. Quase que eu não consigo acertar esse cara, mano. Ele tinha caído no mindgame, eu nem me toquei, velho. Bom, pena que eu tô longe dos meus ganchos brancos aqui, né, velho? Mas é a vida, né? Opa, tinha gente aqui, ó. Tinha gente aqui nessa pemba, velho. Opa, os caras lá, ó. Ó o barbecue, como é que é bom nela. É, eles se curaram. Se não tivesse se curado... Ok, velho, vambora. O bom desses corvos é que eu tô com a Dom, que quando eles vão pros caras, eles vão... eles vão invisíveis, né? O cara não vê que o corvo tá chegando nele, velho. Muito bom isso, mano. Vambora, salve, salve, Jonah Vasquez. Jonah Vasquez é um nome que eu não esperava, velho. Toma, amiguinho. Já bora, já bora. Já foi o segundo gerador, velho. Vambora, mas pelo menos já tá em outra chase aqui já. Perfeito. Vou botar um corvinho aqui. Vamos ver o que ele vai fazer. Já bigulho ele. Nossa senhora, velho.
Botar um corvinho aqui então. Outro aqui, outro aqui. Nossa, não pegou. Sabia que ele ia vir. Eu sabia que ele ia vir dropar direto, velho. Eu tinha certeza que ele ia dropar direto essa pallet. Vambora, vambora. Já bota no gancho branco. Vamos ver qual que é o gerador mais avançado. Eu acho que deve ser aquele lá mesmo, né? Oh, yeah, perfeito. Demos aquela explodidinha nele. Vamos tacar um corvo lá, velho. Tá, não tem ninguém aqui, beleza. Opa, eu vi você. Na hora que eu coçar o nariz, velho, eu vi o cara. What the hell, mano. Ok, consegui bigolhar ele. Aqui é puro mindgame, não tem muito que ele possa fazer aqui, não. Só cai aí, miguinho, not today, velho. Perfeito, agora eu tô na zona dos ganchos brancos, então. Vamos botar outro gancho branco. Tá, tem um aqui no fundo do bagulho. É, eu vou botar no gancho branco, eu acho que vale muito a pena, mano. Por mais que seja um pouco mais longe, eu perco um pouco mais de tempo, eu acho que vale a pena explodir o gerador. Eu tô com level 2 do perk, mas vai 12%, tá ligado? Vai, bota o bagulho aí, carai. Bum! Ah, isso foi quase, velho. Isso foi muito quase, mano. Droga, velho. Bigulhar ele aqui. Dá o hit nele, perfeito, velho. Essa bigulhada vocês entenderam, né? Agora o meu corvo dá dano de qualquer distância. Nossa, quase que pegou nele, mano. Foi muito close, velho. Na moral, mano. Opa, não tinha bigulhada ainda. Ué, não consigo botar o bagulho? Aí é bugado, hein, velho. Aí é bugado, aí é triste, né, mano. Não consigo botar o bagulho? O que tá acontecendo, velho? Ah, agora eu consigo. Ele ficou aqui? Pô, velho, me perdi agora do cara, mano. Bigulei ela. Meu Deus do céu, ok, toma aí, amiguinha. Mano, eu tava conseguindo botar o bagulho ali, o bagulho bugou. Nossa, errei, velho. Mas ela desviou por causa disso e aqui ela cai, mano. Perfeito demais, velho. Vamos, tamo aprendendo ainda, né, velho? Ó, agora vamos enganchar. Vamos enganchar ela aqui. E todos os geradores vão bloquear e ainda vai explodir o mais avançado. Vamos ver? Bom. Nem vi qual que explodiu, velho. Opa, os caras estão lá no fundo. Aí já vazaram. Nossa. Tá, pegou, pegou um. Beleza. Dá um walk aqui. Cai aí, amiguinho, perfeito, velho. Muito bom, mano. Muito bom mesmo, velho. São 40 segundos agora pro geradores ficarem todos bloqueados. Então, meu Deus, é muito bom isso, velho. Tá maluco, mano. Vambora. Ah, não consigo botar ali em cima. Buga meu poder, velho. Já vou bigulhar o cara. Ah, não bigulhou, velho. Que triste. Droga, mano. Ok, vai. Toma. Opa, beleza. Tá, essa linha aqui, ela vai querer ficar lupando aqui. Vou esperar meu cooldown acabar, mano. Pra poder botar um corvinho aqui, porque eu gastei os três ali, né? Aí demora um pouquinho pra carregar. Tá, o bagulho aqui, vamos ver o que ela vai fazer. Ela vai ter que sair. Viu? Ah, ah não! Meu Deus! Meu Deus, velho, puxou o bagulho. Toma aí, amiguinha, sai fora, cara. A lenda quase deu certo, velho. Ela morreu por causa do corvo, mas que o corvo não tenha acertado ela morreu por causa disso, mano. Tipo, é que ela deu dead hard, tá ligado? Tem DS, é verdade, mano. Até esqueci que esse perk existia, velho, tá maluco, mano. Vem cá, amiguinha, tem uns caras pra lá, vou botar um corvo lá, então. É, eu não vou nem nela, não, vou aqui mesmo. Ok, já consegui bigulhar o cara. Ele vai reto pra lá, ok. Nossa, que droga, véi. Não botei fé, mano. Ele já conseguiu se desespelhar. Tem dois caras aqui, ok. Tá preso, vou dar hit nos dois, mano. Vambora, velho. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai querer dropar, não tem jeito, mano. Ok. Vou dar a volta por aqui agora. Beleza, vamos ver o que ele vai fazer. Nossa. Ele vai pular, certeza. Toma, amiguinho. Vambora, caralho. Ih, quitou, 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 família. Quitou. Quitou, família. Muito bom, velho. O cara ficou puto. Mind game, cara. Ó, tem um cara realmente ali, perfeito. Ele vai vazar, ele vai ficar. Tomou. Caiu outro. Ele já tomou more já, velho. Perfeito, vamos dar um morezinho nele aqui, mano. Olha esse mapa aqui, ó. Esse novo mapa foi bem espelhado nesse, tá vendo? Que é uma estrutura bem alta também, ó. Perfeito, família. Vambora. Só vai. Ah, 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 ah.
Morizão dela com a skin nova. Olha essa skin, mano. Que skin linda da Pemba, velho. Você tá maluco, mano. Essa skin é muito bonita, velho. EG pra você, amiguinho. Not today, velho. Bom, vou dar um corvo em cada gerador pra ver. Tá, então eles podem estar aqui nesse gerador aqui de baixo. Vamos ver. Realmente tem gente aqui. Oh yeah, vambora. Salve, salve, Jeffzada. Salve, salve, toma. Vambora, carai. Ele vai pular aqui. Acho que eu vou dar a volta por aqui, ó. Que é o lugar menos óbvio. Perfeito. Botar um corvinho aqui. Vamos ver o que ele vai fazer. Oh, jogou nice, velho. O Dead Heart Counter. Ele não vai pular. O Dead Heart Counter o corvo, velho. Nossa senhora, beitado, velho. Por mais que esse corvo tu não consiga derrubar sempre, tu atrapalha muito, cara. E tu, a maioria das vezes que tu não derruba o cara com o corvo, tu consegue derrubar ele com o hit, porque ele tenta ficar desviando o corvo, tá ligado? Isso é bom demais, velho. Bom, o cara acabou aquele gente, era de se esperar, porém eu vou ver ele no barbecue agora. Oh yeah. Já bigulha ela aqui, ó, perfeito. Agora já vai ser chase bigulhada, mano, lindo demais, velho. Já bora, família, já bora, mano. Vamos ver o que ela vai fazer. Vou dar a volta por aqui. Já dá o hitzão nela, ela não esperou essa volta que eu ia dar, mano. Vamos ver agora. Vamos ver agora aqui. E cai aí, miguinha. Not today, GGzão, família. Você tá maluco, velho, que divertido. Ela não é forte. Olha, respawnou no meu lado. Ela não é forte, mas ela é muito legal de jogar e ela também não é uma killer ruim, velho. GGzão, família. Você tá maluco, muito legal, velho. Não tinha jogado em outro mapa com ela. Primeira vez que eu joguei outro mapa com ele, não deu muito bem, velho. Cara, até quitou, ficou pito, quitou, velho. Nice demais, GG, mano. É louco. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Vambora, família, vambora. Já bota um bagulhinho aqui já, já bota um bagulhinho aqui já. E já bota um bagulhinho ali já. Vamos ver. Tinha gente lá, ó, sabia. Eu imaginei que aquele lá teria gente, velho. Esses dois aqui. É o que tinha capacidade de ter gente, velho. Bom, o cara já conseguiu se espelhar. Ah, não se espelhou ainda não. Agora que ele se espelhou. Ok, velho, vamos atrás dele então. Vambora, família, vambora, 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 cara. Vambora, tá com a Yundin bugada, já vou botar um bagulhinho aqui. Se ela for pular, ela vai tomar. Beleza, não toma o hit, né? Mas ela já se bigulha inteira, velho. Perfeito, mano. Vamos ver o que ela vai fazer. Conseguiu o hit nela, família. Perfeito, velho. Como eu falei, né? Quando o cara tá espelhado assim, você consegue o hit nele. Opa, beleza. Vou botar um bagulhinho aqui. Ah, não vai pegar nela, droga, velho. Droga, bom, não vale a pena ir nela não, ela tá indo pra muito longe, velho. Se eu ficar tentando tacar a corva assim, não vou chegar nela nunca. Vamos ver se tem gente aqui embaixo. Nossa, isso foi quase, tá, não tinha ninguém aqui embaixo não, era só ela mesmo. Ok, ela tem um looping muito forte aqui, nem vale a pena ficar nessa mina, mano. Eu só vou meter meu pé, velho, pra lá mesmo. Vambora, não vale nem um pouco a pena, é impossível pegar ela aqui, mano. Bom, alguns eles vão estar, vamos ver. Opa, nossa, achei... Ok, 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 ok. Tem um cara lá e outro aqui, perfeito. Esse aqui tá bem avançado já, velho. Toma, amiguinha. Eu vejo ela através da parede, o carro do corvo. Muito bom, velho. Ela pula? Não vai pular? Ok. Nossa, ela pulou isso, mano. Toma então, amiguinha. Por essa ela não esperava, velho. Por essa ela não esperava, mano. Ok, tomei aquele gen, era inevitável, era óbvio que eu ia tomar, né, velho. Vamos atrás dessa mina aqui então. Dá um hitzão nela, perfeito. Vamos ver pra onde que ela vai agora, ela só vai reto. Droga, ela desviou, mano. Não vou ter fé que ela desviar, velho. Droga, bom, já estão curando a mina aqui já. Vou só pegar, não vou nem dar o hit, que era arriscado ela curar, né, velho. Então, eu vou botar ela aqui atrás, que é um gancho branco, tá ligado. E aí já explode esse gerador aqui, que é certeza que ele é o mais avançado, mano. Mas pode ter um lá embaixo que a mina tava fazendo, aí um Jin. Ah, realmente era esse aqui, beleza. Botar um corvo bem na direção daquela mina pra já abigolhar ela. Perfeito, o barbecue é muito bom nessa killer, mano. Olha isso, o corvo vai através do mapa inteiro, tá ligado? Então é muito bom. Nossa, droga. Tentei botar os três corvos pra ver se algum pegava nela, mas não... É difícil. Bom, ela veio por aqui. Opa, ela já se espelhou já, né? Ok.
toma aí. Ah, não tomou o hit, velho. Não acredito. Como que não tomou o hit, mano? Toma aí. Agora, nossa, dropou. Quer nem saber, filho. Só vou quebrar aqui, então, na moralzola. Beleza? Dá pra ouvir os corvos pra lá. Vamos ver. Toma aí, miguinha. Vambora, cara. Não escapa, velho. Não escapa, mano. Já explode mais um gerador. Inclusive, foi aquele. A mina até gritou que ela tava lá fazendo, velho. Vai dar uma boa regredida nele. Vou dar um bagulhão pra lá. Tá, ela já vazou daqui, beleza? Eu vou dar o chute aqui, então. Um pop, hein? Um pop com esse perk é bom. Voltou 12% do gen, que volta 15% no level 3. E mais 25% seria 30%. A matemática tá em dia. 40%, velho. Isso é incrível, mano. Droga, ela só foi pra lá. Tá, tem duas pessoas aqui, mano. Vamos ver o que ela vai fazer. Claw só vai reto mesmo. Beleza, bigulha Claw. Ela vai virar aqui? Não, beleza. Então vamos só... Acho que eu vou dar um hit nela com bagulho, velho. Aqui chega. Beleza, dá esse hit nela aqui. E aqui ela já cai. Perfeito, mano. Ó, é muito difícil, velho. Essa killer é difícil, mano. Na moral, velho. Essa killerzinha aqui é embaçada, família. Não é fácil fazer essas coisas, não, mano. O cara tem que ir exatamente na direção do corvo, senão não vai pegar, velho. Isso que é complicado. Será que eu... Ah, eu ia falar agora. Será que eu engancho antes de acabar o gerador? Não, claro que não, né, velho? Claro que não, né, mano? Ok. Aquele lá é o mais avançado, então. Perfeito. Já vamos lá, velho. Botar um corvinho aqui. Já consegui bigulhar ela. Perfeito. Agora eu tenho visão dela. Conseguiu hit nela, família. Ela vai reto, vai. Ok, fingi que ia bigulhar. E aqui ela cai. Nossa, que lindo, velho. Vambora, mano. Os caras entram em choque quando tomam um hit assim meio doido, velho. Essa killer é complicada, mano. Eu vou explodir de novo ali o gerador agora com esse ganchinho branco aqui. Lindo demais, velho. Agora eu vou botar lá. Vou botar... Botar todos os corvos pra lá. Já consegui bigulhar a mina. Bigulhei só uma. Eles estão aqui se curando, velho. Vamos dar a volta. Não vai curar, sai fora, cara. Sai fora, vai curar, é nada não, fiota. Vambora. Toma esse hit aí. E aqui ela cai. Nossa senhora, vambora, cara. Vambora, família. Que delícia, velho. Já vou botar de novo no gancho branco ali pra já voltar mais gerador, velho. Vambora, família. Ah, não, eu vou enganchar a Claudete ali. Vou botar essa mina aqui mesmo. Era capaz de eu nem conseguir enganchar. Tentar ouvir a Claudete. Não achei a Claudete, família. Ô, tristeza, velho. Manda a corvo lá pra ver se tem gente. Não tem. Aí um Jim veio pra cá. Caramba, não achei a Claw pra enganchar ela, família. Triste vida, velho. Vai, vai. Nice, consegui bigulhar ela. Não vale a pena essa chase aqui. Eu só vou givar ela mesmo. Tá nem gerador nem nada. Aquele looping ali é forte. Se salvar, eu já tenho um corvinho ali pra bigulhar. Vamos ver, agora eu tenho um timing ali que eu posso tacar esses corvos. Opa, pisaram num corvo meu? Bigulharam um corvinho meu, mané. Toma. Ó, o cara passou lá por trás, beleza. Vamos lá nele, vamos lá nele, vamos lá nele. Ele tá passando por aqui pro save dela. Salve, salve. Eu vou fazer, eu sei que ela vai... Ah, não, é. Eu sabia que ela ia salvar diretão, eu já consegui um hit com a disse, né? Ah, jogou nice ela aqui, velho. Só desviou, mano. Droga, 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 velho. Botar um corvinho aqui. Nossa, dei molinho. Aqui ela toma. Perfeito, velho. Ela tá cercada aqui, mano. Nossa, não pode nem coçar o nariz, cara. Cadê eu agora? Beleza, vou botar um corvinho aqui. Ela nunca vai reto ali, ó. Ela deu dead hard, ó. Jogou nice. Deu dead hard. Ah, agora... Tá, beleza. Ela conseguiu jogar bem aqui, velho. Vamos ver o que ela vai fazer. Ah, droga, ela desviou. Ai, caralho, travei, mano. Ô, só lenda, velho. Toma, beleza, consegui um endgame nela aqui, era complicado. É complicado pegar no poder aqui, mano, o pessoal tá esperto, dead hard é muito bom contra ela, mano. Você dá um dead hard, não tem nem o que fazer, tá ligado? Não tem como acertar o cara. Daí ele pode pegar uma distância, velho, bom, vambora. Toma aí, ganchinho, então, amiguinha, perfeito. Já tem gente lá, já vou explodir lá, velho. Tem mais alguém pro outro lado? Não. Oh, quase que acertou o cara. Ele tá me dando a aura, acho que é por causa do meu addon. Não, eu não sei se eu botei esse addon, não lembro. Acho que ele dá aura normalmente mesmo. Vamos ver, o cara foi pra lá. Toma, perfeito, velho. Já bigulhei ela, tem um cara aqui, ó. Nice, o meu corvo que eu botei aqui notificou esse cara aqui. Eu vou nele, mano. Não vou dar esse mole.
Ei, carai. Será que tá dentro do armário, mano? Eu tô achando que tá dentro do armário. É isso, cara. O Corvinho me notificou que ela tava aqui dentro. Como é que eu vou explicar pra ela? A mina vai me reportar, família. A mina vai me reportar, velho. Ô, imagina se o Basement tivesse gancho branco, velho. Ia ser incrível. Perfeito. Mortezinha por causa desse bagulho do corvo de notificar, velho. Muito bom, mano. Toma aí, já consegui bigulhar ela. Ela vai reto, será que a gente tenta um... Ah, não, nem vai rolar. Se eu tivesse vendo ela o tempo inteiro, dava pra tentar acertar ela. Quase, mano. Quase, velho. Ok. Ela vai descer, tem balance? Tem. Ok, mano. Vai dropar? Só dropou safe do safe, porque não tinha muito o que eu fazer. Essas danas aqui é meio difícil de acertar esse poder aqui dela. Bem complicadinho, ainda mais que ela saiu desviando. Não achei que ela fosse sair desviando não, viu, velho. Eu achei que ela foi só dropar a parede safe, mano. Mas não, ela desviou. Agora ela vai voltar? Não, nem voltou. Tá, vamos sair dela então. É, o ponto fraco dessa aqui é os caras pegar muita distância de você. Já consegue acertar o cara. O cara pegar muita distância, não tem muito o que você fazer. Isso que é complicado, velho. Mas se tu consegue chegar perto do cara, meu amigo. Meu amigo. Caia então, Miguel. Pisca essa lanterna aí, fiota. Pisca essa lanterna, ó. Já toma mole? Perfeito, vamos dar um molezinho nela. Ó, já ouvi um boom totem aqui. Depois tem que tirar essa pema, hein. Vambora, família. Morezada na Kate Zola. Vambora. Tomei mais um gerador, tô nem aí. Aham. Nossa, essa skin é muito linda, velho. Esse Mori com essa skin, meu Deus, mano. Até que a Clout veio ver, velho. Melhor você correr, hein, Clau Clau. Melhor você correr, hein, Clau Clau. Toma, a mina só desistiu, velho. A mina só desistiu, família. Não quis mais saber, não, velho. A lenda, mano. Toma aí. Só bora. Ó, o cara tá pra lá. Ó, não consigo botar o bagulho. Toma. Ah, droga, não deu. Pra onde ela foi, velho? Ó, da real, mano. Ah, ela tá lá. Vambora, chaseizada. Eu só vou apertar W, não vou tentar fazer nada aqui. É só no W, porque essa zona aqui é muito forte contra essa killer, mano. E se eu ficar tentando tacar a curva, não vai ter nada que eu possa fazer, velho. Então, só bora, mano. Beleza, consegui bigulhar ela aqui. Aqui valia a pena, né? Não só apertar o W e sim tentar atacar o corvo nela. Nossa, que quase chegava, velho. Até revelou a aura dela pra mim, mano. Droga. Bom, vamos lá. Vamos tentar counterar ela aqui completamente, velho. Bota o bagulho. Ela vai desviar. Aqui ela toma o hit, perfeito. Vamos dar a volta. Olha isso, mano. É muito bom se essa killer consegue chegar perto do cara, já era, mano. Toma aí, tentou me dar um sustinho, só olhei pra ela que Shadow Pog não deixa, né, velho? Shadow Pog não deixa desse sustinho, mano. E GGzão, família. Não tem como, velho. Se eu consigo chegar perto do cara, é muito difícil ele não cair, velho. Se ele tiver numa pallet assim e tal, é bem complicado, mano. GGzão, família, você tá maluco. Toma corvo aí, tchau. Mano, que killer legal, velho. Adorei, amei essa killer, mano. Na moral, não foi que nem o Pinhead que eu gostei na PTB e depois achei ele meio chato. Ela realmente gostei muito, velho. Na moral, vou jogar muito com ela. Vai ter live quinta-feira aí. Não sei se hoje eu vou fazer, acho que provavelmente não. Porém, quinta-feira a gente vai estar jogando com ela em live, jogando pra caralho, pegando pra X3 nela. Então, vocês vão lá, fechou, família? Se vocês quiserem também, não tô obrigando ninguém, né, velho. Ó, agora tem esse novo bagulhinho aqui que eu posso ir direto pra onde eu quero, ó. Maneiro, né? De botar isso aqui. Te diz. Salve. Família, então é isso. Depois eu assino o perfil do cara ali. E espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho. Fechou, mano? Nova killerzinha chegou. Skin linda. Killer legal de jogar. Não é fácil jogar com ela, ainda tô aprendendo. Mas espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha se divertido aí. Fechou, família? Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito. Beleza? E eu vejo você num próximo vídeo. Um abraço.